Pegar só coisa lá de fora, não vai pegar aqui. Oi, pessoal. Bom, pessoal, vocês podem estar achando que tá meio granulado, né? Mas é que a gente tá aqui, paramos aqui na Starbucks para tomar um café, porque ela não toma, ela não gosta, mas eu sou louco por isso, então vocês me desculpem. E aí a gente resolveu bater um papo com vocês para relembrar um pouco 2017. Lembrar das coisas que passaram, das coisas que aconteceram. Boas. Inclusive, a melhor é esse presente aqui que eu ganhei. Ah, é, eu tenho duas. Também tenho. Que eu ganhei e eu tenho que agradecer muito a Deus por causa disso, porque eu não tenho palavras para agradecer esse presente e muitas outras coisas, né? Nascido saiu de 1.000 e poucos inscritos e hoje está quase batendo os 10.000 inscritos. Chegamos lá. É um valor que eu nem imaginei que nós fôssemos atingir. Eu, com a minha fé, eu imaginei sim que a gente ia atingir. Eu tava programando isso, eu pensava isso, eu almejava isso. Mas com o Senhor na frente a gente conseguiu fazer tudo isso. E foi um ano difícil, né? A gente chorou, criou expectativas, teve coisas que deram certo, teve coisas que deram errado. Estamos firme e forte. E acho que outro grande presente que nós tivemos é hoje o pessoal que está envolvido no Nasci. Aqui na descrição do vídeo, vocês vão encontrar o link para você participar do nosso grupo do WhatsApp, do grupo do Telegram, dos dois grupos do WhatsApp, todas as nossas redes sociais. Nós começamos que nós não fazíamos praticamente nada. Esse ano nós estamos já fazendo live em 5 redes sociais ao mesmo tempo. A gente faz ao mesmo tempo no YouTube, no Facebook, no Periscope, no Twitch, falta uma que eu não lembro. E ele quer mais, viu? Ele acha pouco ainda, ele tá buscando mais coisas para fazer. Facebook eu falei? Falou. Sei que são 5. Então a gente tá aí, todas as nossas lives, a gente, mês de dezembro nós fizemos 18 lives, né, para vocês. Teve lives com pico de 80, 90 pessoas, né? Assistindo, e vocês aceitando muito bem. A gente teve altos paus durante as lives, né? Teve, mas ao longo desse tempo a gente fez vários amigos, né? Foi um ano assim muito gratificante, porque pessoas que a gente nem imaginou que hoje estariam tão próximas da gente, né? Que nem o Wanderson veio dessa safra agora, que a gente quebrava, a gente não, ele, né? Porque ele é um encrenqueiro, quebrava o pau com o Wanderson. Hoje ele é um dos nossos, né, maiores colaboradores, né? Assim dizendo, do Nascido. O Hernani, que já veio do ano retrasado, né? Mas também veio assim numa situação muito boa. Teve o Dr. Rodrigo, que veio esse ano, o João Mário, o Vicente, a Carol, né? A Carol, que é linha firme. Então foram presentes que a gente foi ganhando ao longo desse ano. Carol, eu brinco que ela é a Maria Bonita, né? A Carol é a mulher da faca, a mulher da peixeira. Ela é. Marcou toca no grupo, ela passa a faca. E ela tá sempre de olho, né? Tem o Alan também, que ajudou a gente bastante. Ele, não, né, posso deixar de esquecer ele. Não, todos eles são. Todos foram muito importantes. O engraçado é que aqueles que mais ajudam a gente hoje começaram como? A gente quebrando o pau. Foi. Eles entravam nas lives, discordavam desse pastor calvinista aqui, desse pastor que entende a soberania do Senhor em todas as coisas. O Senhor é nada mais, nada menos do que aquele que é soberano de verdade. Então, são situações que nós vimos esse ano. Nós vimos o socorro de Deus para a nossa vida em diversas situações. Situações que era para o Nascido até mesmo ter saído do ar, mas o Senhor veio com provisão, o Senhor veio com auxílio. O Senhor, por ser soberano, ele falou, não, esse trabalho não vai acabar. Foi até mesmo porque a gente chegou num período que não tinha realmente dinheiro pra gente fazer nada, né? A gente não conseguia pagar provedor, a gente não conseguia pagar nada, nada, nada. Mas o Senhor, na sua grandeza, ele foi suprindo. Nós criamos o grupo dos mantenedores, que hoje são as pessoas que mais incentivam o trabalho do Nascido. E foram anos de muitas lágrimas,
Raul chorou várias vezes nas lives. Ah, eu sou chorão. De agradecimento. Ele é chorão. Agora em dezembro os mantenedores aprontaram uma comigo que eu... Foi. Se bem que no nosso casamento você chorou também, mas acho que era de desespero, hein? Acho que foi que eu não consegui fugir. Onde eu amarrei meu burro, acho que foi isso que ele pensou. Eu não consegui fugir, não deu certo o plano de fuga. O Hernani, o padrinho, a gente não conseguiu fazer a coisa direito, aí deu caca. Verdade. Agora já era, viu? Tá casado. Sabe, pessoal, fica, nos momentos, a gente fica às vezes triste com determinadas situações, principalmente nós, que a gente coloca a nossa cara numa plataforma como o YouTube, que é um ecossistema que a gente tem que agradecer muito a existência. Ele permite que nós venhamos disponibilizar vídeos, ele disponibiliza ferramentas extraordinárias pra gente. E mesmo dessa forma, tem pessoas que tentam burlar essa ferramenta. Né? E não é a mensagem que eles mais querem que a gente mostre. A mensagem do Evangelho não é uma mensagem que eles querem que seja prioritária. Mas mesmo assim, eles nos colocam, nós somos tidos como iguais, eles nos proporcionam recursos extraordinários para a gente trabalhar. Tenho que agradecer muito a plataforma do YouTube, a forma como Deus colocou o YouTube na nossa vida. Eu era um cara, se você pegar os primeiros vídeos do canal, quando eu ainda era arminiano, eu era um cara que eu não sabia nem falar direito na câmera. Mas na câmera. Ele falava em línguas, viu? Só pra vocês. Busca uns vídeos lá, bem antigos, pra vocês verem. Sabe? Mas o Senhor me educou, o Senhor me deu condições de fazer. As lives, a gente não consegue fazer uma live menor do que 2 horas e meia, 3 horas. E agora a gente não tá nem conseguindo fazer uma por semana. Tem semanas que a gente tá em 4 lives por semana. Quarta, quinta, sexta, sábado. Quinta, sexta, sábado e domingo. Então, sabe, pessoal, o nascido realmente ele tomou uma proporção maior. As lives agora vão ser divididas em 2 ou 3 partes. São não, longas. Lembra que a gente combinou de não dar spoiler, porque ano de 2018 promete, mas eu não vou deixar de falar nada pra vocês, nada. Mas tem muita coisa boa aí. Muitas novidades, tem muita coisa vindo. Às vezes no momento que a gente fica, porque como eu tava dizendo, a gente se torna público, a gente se torna vitrine. E as pessoas têm uma facilidade, quando estão atrás de um teclado de computador, têm uma facilidade muito grande de julgar, de exigir, de cobrar. E quantas vezes eu não fiquei triste, quantas vezes eu não fiquei para baixo, porque, sabe, pessoal, eu deixei uma vida profissional. Não é o mesmo discurso, não entendo como o mesmo discurso desses pastores por aí, não. Eu deixei uma vida tal para não sei o quê, não. Sabe, o Senhor me tirou de uma vida que por mais que ela fosse uma vida onde eu tinha o que eu quisesse, não é como a vida de hoje. Mas às vezes a gente fica triste porque a gente se esforça para oferecer para vocês o melhor conteúdo, a gente se esforça para trazer para vocês o melhor material, entendeu? Sempre coisas novas. Aí vem um abençoado e dá aquela carcada, fala aquela... Daquele chute. Nossa, nos a rins. Forte, viu? Né? Não cai, enverga, mas não cai. Aí eu fico triste, fico desanimado. Essa daqui até fica brava comigo, fala: peraí, você sabe que não vai agradar todo mundo, você sabe, assim, não dá aquelas pancadas, mas entristece a gente. Aí o Senhor é rápido em colocar pessoas que vêm muitas vezes com aquela mensagem: olha, pastor, obrigado pela palavra do nascido, através da palavra do nascido, que pessoas que estavam afastadas dos caminhos do Senhor e voltaram. Pessoas que conheceram Jesus através do canal. Pastor, mesmo com aquele monte de coisa técnica, falando de tradução de Bíblia, mesmo com aquele monte de coisa técnica, mesmo com o Little Drops, com o Nascido Esc, agora com as coisas novas que estão vindo. Mas você sabe por que coisas técnicas? Porque o povo está cansado de ser enganado com tanta heresia, com tanta coisa errada, com tanta idiotice gospel. Então o que eles acabam procurando? É coisas técnicas mesmo, conhecimento na palavra, estudo, o curso de teologia. Então são essas coisas que eles procuram, porque o povo está cansado de heresia. Quem é que quer ser enganado mais ultimamente? Me fala. Então a gente vê, né, que, sabe, se um justo tiver... for alcançado, entendeu? A gente tem festa no céu. Então, pessoal, eu fico muito feliz quando eu recebo as mensagens: pastor, parabéns, pastor, obrigado. Não é a mim que vocês devem agradecer, agradecer a Jesus. Eu sou nada mais do que uma pessoa que é sustentada pelo Senhor e faz nada mais, nada menos do que o Senhor pediu. Então, pessoal, o que eu posso dizer? Não tem nem o que dizer para agradecer. Até mesmo porque o canal hoje existe muito por causa de vocês. Nós começamos, não, Raul começou primeiro, né?
começou com 50 inscritos, isso em 2015, né, amor? Você tava com, 50 inscritos, e eu lembro até hoje, porque se desinscreveu uma pessoa, esse homem chorou. Eu perdi um inscrito, eu me esforço tanto, porque pra ele você sabe que é muito fácil chorar, né? Nossa, nem precisa de muito pra ele chorar. E hoje a gente já tá com quase 10 mil. E é uma trajetória muito difícil. E teve momentos que, né, por mais que ele quisesse desistir, eu dava uma força, aí eu dava uma cambaleada e ele percebia que eu tava meio triste. E a gente juntando, correndo, e hoje a gente já tá chegando na marca dos 10 mil. Inclusive, a gente vai ter uma super, uma big, mega, mega sorteio, né? Para os 10 mil inscritos. Então, você que não se inscreveu, se inscreva para poder fazer parte. Porque você já pensou se essa pessoa não se inscreveu e, de repente, ela poderia ser sorteada? E aí, como fica? Perdeu, né? Se fosse você, eu corria para se inscrever no canal. Então, pessoal, tem muita coisa vindo aí. Eu tô proibido agora de falar as novidades do canal. Proibi de dar spoiler, porque ele quer contar tudo. Não pode contar tudo. Você tem que guardar, fazer um suspense, né, um segredinho. O povo gosta de uma curiosidade. Não dá para chegar contando tudo por aí, né? Sabe, o que eu posso adiantar para vocês é que a gente faz tudo para transmitir a palavra do Senhor para vocês. A gente faz tudo para que Cristo seja apresentado para vocês. Esse é o nosso intuito. Muitas vezes eu posso não falar aquilo que você quer ouvir, mas o Jesus, eu garanto que quando ele sentou a bica nos mercadores do templo, não era isso que eles queriam. É, você não gosta, não fala o que as pessoas querem ouvir, isso é verdade. Mas nem eu escuto. Às vezes eu quero escutar uma coisa tão compreensiva diante de alguma coisa que eu fiz. Você acha que ele me poupa? Se vocês acham que no grupo que ele bate, pensa eu como sou. Mas tá bom, vai. Você quer pro meu bem. Então, é isso aí, pessoal. A gente fez esse videozinho pra bater um papo mesmo do nosso coração pra vocês. E eu posso dizer que está escrito lá em Salmos, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Dá medo, sabe? Tem dia que eu vou dormir falando, bom, agora foi, agora não tem jeito mesmo. E no outro dia, Deus dá condição para a gente trabalhar, para a gente fazer com que as coisas aconteçam. Então nós temos que agradecer muito. Esse vídeo aqui é mais um pedido para que vocês agradeçam a Deus por tudo que ele está fazendo para o nascido. É. E olha só, quando começamos, né, a fortalecer mais o YouTube, não tínhamos quase nada, né, amor? Nada. Mas aí Deus preparou um bando de louco chamado Grupo de Mantenedores. Nossa. Que é incrível, eles têm ajudado a gente de uma forma. Então a gente coloca lá e expõe para eles assim, a gente precisa de uma placa, eles vão lá, correm. Esse celular mesmo que está lá gravando, foram os mantenedores que deram. Agora eles prepararam um presente surpresa de Natal para o Raul. Então a gente foi lá, comprou um tênis para ele com o dinheiro que os mantenedores deram. E todas as vezes que a gente pensa em desanimar, né, amor? Eita, não, eu não vou chorar, não, já basta você chorar. Então todas as vezes que a gente pensa em desanimar, é através desse grupo, né, dos mantenedores, dos ADMs, GG1, GG2, né, que eles acabam trazendo essa força e essa energia que a gente precisa. Porque tem hora que você fala assim, meu, cara, vou abandonar tudo, vou chutar o balde, né? Tem muita gente por aí para fazer esse trabalho. Mas vou aí, pro meu trabalho. Vocês pensam que eu não pensei isso várias vezes? Mas aí Deus coloca essas pessoas no nosso caminho para poder lembrar que o Senhor nos escolheu para estar à frente dessa situação, desse ministério, à frente do nascido. E é isso que nos coloca de pé. Então, essa retrospectiva que a gente fez agora do ano de 2017 tem muito de vocês, de todos vocês, né? Aqueles que entraram, que saíram, aqueles que causaram, aqueles que brigaram, aqueles que saíram chateados. A gente quer pedir desculpa porque, né, bem que a gente queria agradar todo mundo, queria que todo mundo ficasse feliz, mas não dá, a gente não consegue deixar todo mundo feliz. Mas vocês fizeram parte do nascido de 2017 e eu espero realmente que em 2018 a gente esteja todo mundo junto, nos aguentando esse velho aqui careta. E é isso, né? Tem um pessoal também que eu preciso lembrar deles, que é graças a eles que nós temos material para mostrar para vocês, para apresentar. É verdade. Que são aqueles dois loucos do Box 95, o John e o Otávio, João e Otávio. Eles são... Otávio não, Olavo. Não, eu sou péssimo com o nome, mas também um cara que chama Bolota, eu posso errar o nome de todo mundo, eu posso sacanear com o nome de todo mundo. O importante é o nome Box 95, eu acho.
o Box 95, que está aqui com a gente, que disponibiliza material maravilhoso para a gente. Uma loura, que é nossa companheira, uma loira que a gente ama, que é a nossa Rosana, lá da Editora Vida, que ela está sempre disponibilizando material para a gente, que trata o nascido assim com respeito, que... Pô, eu sou um gordo chato, quem que eu sou, né? Um gordo chato. O pessoal lá da Fiel, entendeu? E do Nove Nerds, que são... Foi, é o Guilherme, né? E tem o Aloysio, que é mais louco ainda do que todo mundo, porque a gente foi lá conhecer a editora, e ele falou pro Guilherme assim, leva eles lá no almoxarifado, no estoque, e deixa eles pegarem o que eles quiserem lá. Eu fiz a festa, eu trouxe logo um monte de livro. Raul trouxe também. Então, são essas pessoas doidas que Deus coloca no nosso caminho. Tem aquela lá que agora vai virar parceiro novo, né? É Contextualizado. Ah, Editora Contextualizado. Eu não lembro o nome dele, porque o nome dele não é simples. É o Bignon, não lembro. Bignon, acho que é o sobrenome dele. Não, sem contar que você já disse que é péssimo de nome, né? Ele lembra a editora, mas ele não lembra o nome da pessoa. É, eu sou uma maravilha. Mas também o cara chama Bolota, então eu tenho trauma com o nome. Né? Quem mais? Tem a LC Comunicação, que é uma parceira nova que está chegando aqui no canal, que eles estão disponibilizando pra gente material sobre o novo devocional do Ed René Kivitz, que é baseado em provérbios. É, mas ele falou da mulher samaritana, não sei o quê. Meu, vão assistir a pregação e vão entender primeiro, depois vocês falam. Tem nossos parceiros de compras, que são que a Amazon, que... Sei lá, é sem palavras a Amazon. A Amazon está ajudando a gente de uma maneira também extraordinária. Não posso esquecer do Robson, da Casa Publicadora da Assembleia de Deus. Mas tu é calvinista falando de arminiano. Meu, eles são extraordinários. ACPAD. E tem muito comentário bíblico Matthew Henry, que é um comentário bíblico, calvinista. Qual quem que edita? Casa Publicadora Assembleia de Deus. Então, é um pessoal que acredita no canal, que ajuda o canal. Entendeu? Então nós temos que agradecer. A editora E Fundamentos, da LTT, da Bíblia Literal do Texto Tradicional. Olha, meus parabéns a todos vocês que estão com a gente aqui no Nascido. Presentes que o Senhor colocou na nossa vida. Presentões que o Senhor colocou na nossa vida. Eu não posso nem falar. Só sei falar do Calanguinho, do irmão João. Do irmão João, do Renato. Do Renatinho. Nosso Renato e João foram um dos primeiros. Renato, eu tenho que dar um jeito de ir lá, porque eu preciso pegar a orelha dele e deixar ele pendurado. Ele pendurado numa árvore aí uma semana pela orelha. De preferência pessoalmente, mas o Renato é um bebê, né? O xodó do nascido. Renato. Agradecer também duas figurinhas também, que são meus enteados. Samuel, que tem o canalzinho dele no YouTube. É, tá começando agora. Tá começando agora o canalzinho dele. Já virou de família isso daí. O que, que é? Você tá... Contaminando todo mundo. Deixando as raízes? A Bruna, que é docinho, entendeu? Nossa docinho, que é a Bruna, que... Morde o pescoço, né? Enxuga o sangue, uma coisa assim. Ela é tão boazinha, ela é um docinho. Entendeu? Então, todo esse pessoal que nos aguenta, que nos apoia. Esse vídeo foi pra lembrar de todo mundo. Um vídeo, né? Que não é uma live. Não, é só um vídeo. É só uma retrospectiva do que a gente passou, né? Dos eventos que a gente foi. A gente foi na... Eu não, tava operada, né? Então, eu não pude ir, mas o Raul foi na Expo Cristã. Teve o lançamento daquela Bíblia que a gente foi também. Da Nova Almeida Atualizada pela SBB. Que foi ali na Presbiteriana? Nossa, uma igreja maravilhosa. A foto daquela igreja, ela virou minha área de trabalho. Então a gente participou de algumas coisas, não podemos em todas. Nascido teve vários convites para ir para outras. Fiquei devendo para a editora Mundo Cristão o lançamento do livro da Nova Reforma. Mas assim que a gente tiver outro convite deles, nem que eu tenha que vir a pé de Araraquara para São Paulo, vocês contem com a gente. Realmente foi uma mancada nossa, mas não tinha como a gente ir no dia. Teve bastante convites, mas nem todos a gente pôde ir, até mesmo porque todas as vezes que a gente vem de São Paulo para São Paulo, a maioria são os mantenedores que trazem Raul para cá. Porque nós ficamos aqui em São Paulo e tem lá em Araraquara também. Então, a jornada não é fácil, mas esse gordinho aí é forte. É, acho que é isso, meu amor. Acho que a gente falou do... Esquecemos alguém? Ah, de certeza que a gente esqueceu, né?
você, que a gente não citou o nome, não briga, não, não briga, não sai do grupo, tá? Não fica tite, entendeu? É, tem um grupo do Instagram também, o grupo do Instagram tem bastante pessoas, o grupo do Instagram é o pessoal mais... Telegram, isso mesmo. Mas a gente tem Instagram também, vai? Tem. Tá. A gente tem... Nascido de Novo Oficial. A gente tem Instagram, tem Telegram, tem dois grupos no Facebook... Não, no WhatsApp. No WhatsApp. Tem quantas páginas? Calma, é muita coisa. Tem umas 4 páginas no Facebook. No Facebook. Pastor Raul, nascidodenovo.org. Peça oração. Teologia, Nascido de Novo. E peça oração do Nascido de Novo. Fora o site. O site, nascidodenovo.org. Tem uma Twitter. Moçada nova aí que tá postando o artigo no site. É, essas novidades aí agora, tudo vai bombar agora em 2018. Tem o Wanderson que tá escrevendo pra página, pro site. Tem o Padre Gustavo. Anglicano, não entra em cânico, não criamos cânico. Ele já é um tem padre várias anglicano. Matérias, né? É, e ele traz umas matérias muito gostosas pra gente. Wanderson. Aí tem eu e a Carol, que a gente vai começar a trabalhar ano que vem, com umas coisas bem legais. Podcast. Vai ter o podcast esse ano. Exatamente. Muita coisa. O curso. Novos cursos que já estão na agulha. Exatamente. Então se preparem, vocês não vão se livrar da gente tão fácil. A gente não vai falar muita coisa agora não, pra deixar vocês bem curiosos. As camisetas, tem as camisetas, vocês já viram as camisetas do Nascido? Nascidodenovo.com.br, entrem lá, tem as camisetas do Nascido. Exatamente. São tão lindas. Logo a gente vai começar a divulgar as camisetas assim, nas lives, Raul vestido a caráter de Nascido, pra vocês poderem conhecer as camisetas e... Né? E a gente vai andar na rua e vai ver uma pessoa lá com a camisetinha do Nascido e a gente vai falar, lá! Nossa camiseta lá! Mas é muito legal, viu? Muito gostoso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça que nós dois amamos a vida de vocês. Muito. Sintam-se muito beijados, muito abraçados. Uhum. Como hoje eu tive a oportunidade de dar um abraço no Hernani. Hernani, que agora não é mais Hernani, é nosso pastor querido, que eu tenho Hernani orgulho César. De dizer pastor Hernani César. Pude dar um abraço no meu amigo. Vai chorar? Não, você tinha que chorar, né? Eu tava assim, falando assim, nossa, ele não chorou, mas ele tinha que chorar. Tá bom, vai. Eu sei que você ficou emocionado. Eu vi uma lágrima quando você abraçou o Hernani. Mas é assim mesmo. É, mas eu tentei, mas eu me segurei. Segurou você. Te conheço. Tá bem? Ó, a gente não pode deixar de agradecer a sogra, as sogras, Dona Edson, Dona Odete, também que nos a aguentam. Avó. Minha vovó, Dona Lúcia. Que tem uma paciência de jó com esse menino, trata ele como criança. É docinho, é bolinho, é uma tristeza essa vó, viu? Vocês acham o quê, pessoal? Olha o tamanho da pança. Ó, falou em docinho, tamanho do copinho. Viu, né? Não, é o copinho básico que ele quis, né? Viu, Bruno? Ele tá fazendo fusquinha pra você. Olha lá, ó. Deixa eu até pôr a marca pra ela. Mas é desaforado. Detalhe, gente, ele ama isso aí, mas não me atinge não, tá? Então tá bom, pessoal. Fiquem com Deus. Amém. Amamos a vida de vocês. There's a gas leak in North Town, and they can't seem to fix it up, so they call you on Monday morning. You've been working 2 jobs, still bills are stacking up in this pile on the coffee table. Nothing's ever enough, money isn't worth all the life that you're paying. Wonder when it all stops, when nobody wants more, when we're done taking all for granted. Nothing's ever enough. Nothing's ever enough. Oh, oh, and it's all going faster. You can't get a hold of things, and you're longing, and searching for something more. You try to remember all the good things that your mama told you. It turns around, you see, it takes time, but you just can't believe that. Believe that. I just can't believe that. Well, it feels like the world is against you somehow, and your wheels just
once that it'd all be worth it. Now you're doubting your ambition. You've been working two jobs, still bills are stacking up in this pile on the coffee table. Nothing's ever enough, money isn't worth all the life that you're paying. Wonder when it all stops, when nobody want more, when we're done taking all for granted. Nothing's ever enough.